Ô, fui de recruta, que buceta. O recruta é um adder na minha vida. É um adder. Tá bom, né? Bosta, Rickzão. Culpa do Rickzão, essa merda, essa desgraça ruim do inferno. Eu tava comendo. Minha nada é o cacete. Pô, tô ouvindo uns 50 centavos aqui, mano. Mó da hora. Porra, vou de recruta nessa desgraça agora. Tem um cara aqui no bar que tatuou. O pior que a arma do recruta é boa zona. Serão, mano. Tem um cara aqui, aqui na minha rua. Ninguém foi de casca? É Kessler, burro, né? Castle, não. É Faber-Castell, então é Castle. Eu ia pegar, mas eu fui de recruta, né? Infelizmente. Foi de Adder, né, Zé? Fui de Adder, vim de Adder. Pô, Aldestar, ô, porra! Isso. Tô matando um carrinho que é milhão e eu passo na frente. Aham, sei. Porra, mó vacila, hein? Nossa, ele tá de perna aberta pra mim. Toma. Cachorra. Oh, yeah. Oh, olha aqui que delícia. Rankzão. Olha que tá nos pulinhos ali. Ai, olha aqui, Igor. Olha aqui, me filma aqui, Igor. Me filma aqui, nego. Tô te vendo aqui, olha ó. Como é que eu tô com o Nino. Olha a cara dele de safada. Olha que delícia. Ih, cansou. Tava doido muito. O bagulho é doido mesmo, tio. Nossa, o Fernando tá lá embaixo. Tem um cara aqui, mano. Tô tomando tiro. Caralho, tacaram um monte de cerca em volta do refém, coitado. É, eu botei uma cerca aí, choque. Ai, ai. Nossa, Hernan, quase que eu acerto sua cabeça, viado. Aí tu fode de pai, hein? Ô, Hernan, você tá de recruta? Que arma é essa, pelo amor de Deus, sem mira, sem nada? É do... Do coisa, como se a gente soubesse. Do Doc. Pô, não, não tem mira não, desgramado? Não puxa não. Volta aqui, Hernan, volta aqui, Hernan. O refém é nosso, mano. Vamos estrupar ele. Ô, Hernan, vai com calma aí. Vai devagar aí, o animal é o cara aí, Hernan. Nossa, Hernan. Nossa, porra. Errou 20 tiros. Errou 20 e acertou 2. Morri! O Lima é burro! O Lima é burro, mano! Meu Deus, eu morri por causa do Lima! Renan, volta lá pra pé do refém, ô desgrama ruim! Porra, mano, fui avistado, vai tomar no fundo. Tem um carrinho aí em algum lugar, Zé. Olha o carrinho aí no chão, quebra essa porra, mano! Qual os carrinhos no chão aí, ó? Na janela aí, Renan, na janela, Renan, o carrinho. Renan é burro pra caralho! Olha no chão ali, perto da porta, aí! Nossa! O cara gastou janela, né? Pra matar o carrinho, tem outra na janela. Tá na janela, ele tá na janela, eu botei ele. Aí, porra, minhas balas tá acabando, mano. Só tenho 30 não, balas. Mas fica quieto aí, só. Fica quieto aí, show. Ele só pode ir na janela. Só. Vai ter que ruxar. Porra. Ele tá ali na janela, Orna. Ô, Renan, vai dar a volta e te pegar de lado aí. Relaxa. Olha ele aí. Mete bala, Renan, mete bala. Ô, Renan. Ô, Renan. Meu Deus, o Renan matou 4, viado. Olha o Renan aí. Porra. Com 30 balas, matou o cara. Oh, ainda sobrou um pouquinho pra zoar ainda, hein? Ó o Hernan, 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 ouro, martelão, mata tudo. Você dividia PC com seu irmão. Isso aí, mano, é isso aí. Yo. Mas o cara é, o cara tem a manha, pode falar, senhor. O cara tem a manha de rimar, mano, o cara rima tudo direitinho. Ninguém tá zoando ninguém aqui não. Ó, os caras tão subindo, né? Alguma coisa botaram aqui embaixo. Ó, botaram um rádio aqui pra quebrar o carrinho. Buceta, quebrou meu carrinho, desgraça. Que merda é essa? Sobe lá aí, ô Lima, tá lá em cima. Eu ia tentar parar na nuca do refém, só que não deu não. Quebra aqui, Hernan. Não, eu te coloco um bagulho pra explodir. Porra, tirei no cara aqui, mano. Ah, no Lima. Aqui, ô Hernan, ó. Coloca aí, aqui. Coloca aqui. Ih, eu fui avistado aonde? Ô, calma aí, maluco, você é louco? Olha o Luiz querendo me matar aqui. Caralho, de onde veio isso, mané? Ô, Zé, ô Luiz, me ajuda aqui, desgraçado, filha da puta. Me ajudem aqui, eu tô morrendo. Ô, você e o Laércio. Anda logo, desgraça. Ó, os caras vão me executar aqui, mano. Ah, velho. Cara, alguma coisa me estourou, Zé, na boa. Que porra foi aquela? Os caras vão me executar aqui, mano. Tem Capcom bugado. Ô, Hernan, mata tudo, Zé. Ah, porra. Que porra foi essa, Rickzão? Ah, armadilha, mano. Eu caí na armadilha nova. Ah, não, é o Hernan. Eu tô na tela do Hernan, caralho. Oi, te buscar, alguém me ajuda aqui, irmão. Alguém me ajuda aqui. Eu capei. Ah, oh, vai matar... Ah, não, é o Lima. Eu ia falar, vou executar o Hernan. Caralho, Lima, filho da puta, metendo balão no Hernan. Não, não, na armadilha aqui. Valeu, Limão. Limão? Limão? Limão. Que cagada essa bebê, Lima. Aham. Mano, eu atirei e acertei o pote do cara sem necessidade, Zé. Pressão, já tô a fim de cagar. Morri. Ah, merda. O Lima é burro! O Lima é burro!
Não foi culpa minha, ele tava na minha frente. Nossa, tá todo mundo bugado. Esse cara tá igual eu ontem, ô Riquidão. Caralho, eu tô bugado, eu tava indo e voltando. Caralho, eu tô bugado. Vamos, vamos, Igor, eu vou contigo. Ó, o Igor tá bugadão, velho. Eu também tô. Aí, eu tô bugado, Zé. Tá tudo preto pra sentar, amigo. Não, mas eu tô indo e voltando. Sempre quando eu volto. Seria uma pena, né, amigo, se alguma fosse pra cara, sua cabeça. Que porra é essa? Fica um negócio aqui em cima de mim. Que merda é essa aqui, Zé? Também não sei. Um bagulho preto aqui em cima de mim. Que porra é essa, então, mano? Tá tudo bugado. Eu tô assim também, eu tô assim também. O Hernan tá, tipo, muito bugado. Só aparece a cabeça e a mão dele. Show. E o Hernan tá, tipo, deitado, mas tá falando pra mim... Nossa, viadão, tira no piquizão, velho. Olha, Hernan, bom? Puta sim, merda, vai tomar no cu, cara. Desista dessa desgraça. Ô, piquizão, fecha aquela porta ali de novo, Zé. Fecha aquela porta ali. Ô, Zé, o cara apareceu todo preto, velho. Que porra foi aquele? Apareceu o capeta, mano. Que susto. Pareceu o Satanás, coisa ruim. Não, mano, um troço pretão, Zé. Que porra foi aquela, Zé? Tomei um susto, olha o cara tomando cana. Caralho, o cara bugado ali, o cara tá flutuando, Zé. Que merda. Rickzão, sai da frente, Rickzão. Tem um cara aí, Rickzão. Tem um cara aí, Rickzão. Vai tomar um peteco só na cabeça. Cara, aquilo ali, o Hernan, todo preto? É. Aí, mano, parece o capeta. Nossa, parado, Zé. Bugadão, mano. Meu Deus, o cara é o Satanás, coisa ruim, Zé. Caralho, tomei um susto, Zé. Na moral, coisa caraca, feia. Caralho, olha lá. Goiaba. Nossa, o que é muito ruim, mano. Não dá pra jogar com o Lima, não. Fora da missão. Já achei os viados, já achei. Achei também, já. Só que eles colocaram pra visão pra não entrar. É, tem um negócio vai ali. Devagar, Rizão, vai devagar, Rizão. Vai devagar. Caralho, ó o Luiz, mano. O Luiz tá todo preto aqui, desgraçoso, Zé. Tá bugadão. Você caralho, velho. Aqui, parece o capeta, mano. É aqui? Mas capeta. É só ele que tá bugado mesmo? Só, graças a Deus. Adeus, filho. Na moral, tem medo dessas porra, mano. Eu sou anti-capeteado. O quê? Eu tô sem fone da PSN. Como é que eu vou, se vou custar sincronizar o áudio, viado? Tá fudido. Não é nada. Que desgraça! Eita, sobe. Hoje eu não tô jogando não, na moral. Que merda, hein? Ah, tá muito bugado, tem que gravar GTA. É, GTA. Ah, então foi essa porra aí que me agarrou. Essa porra aí que me agarrou. Porra, alguma coisa tinha me agarrado, mano, não entendi nada. Esse negócio aí que tá no Lima aí. Ô Lima, tá na sua esquerda, tá na sua esquerda. Como é que fala, Lima? Esquerda, Lima, esquerda. Invade o barraco. Invade o barraco, Lima. Porra! Tô mitando, viado. Tomou no peteco. Pega o refém e dá o fora daí, mano. Não dá, o cara tá atrás do refém. Então põe a outra mira, aperta R1, viado. Isso, agora tá em cima. Isso, daí você pega ele. Atira aí, ó, atira aí. Vira. Ó o caixote ali, ó o caixote ali. Caixote. Vai, Renan, ele fica aí, mano. Tô sendo avistado nessa porra. Os caras tá te marcando, Zé. Dá o foda. Ô, Hernan, aí, quebra mano. Essa paredinha aí, vê se dá pra você quebrar essa paredinha. Dá não, quebrar, tá reforçado. E o Hernan, lá mesmo, velho. 29 segundos, mano. Não, mano. É lá mesmo. Vai lá, Hernan. Ruxa. É lá, porra. Ruxa. Coloca outra mira. Quem manda pegar sniper? Essa porra pra tirar agora é uma desgraça. Olha aí, ó. Nossa, pra caramba, mano. Adeus, Hernan. Ah, então é isso aí, galera. Se você gostou, deixa aquele like favorito, parte da divulgação. É nóis, tamo junto. Muito obrigado a todo mundo que participou. Ah, você quase. Todo mundo aí. Fui! Tchau, gente. Até o próximo vídeo. É nóis. Porra, perdemos feio, mano.